Você tá no mercado coletas? Você tem dúvidas do mercado coleta? Então fica comigo nos próximos minutos que eu vou falar um pouquinho sobre alguns problemas chatos que têm acontecido no serviço do mercado coletas. Vamos lá, você deve ter visto que cada vez mais está crescendo a quantidade de usuários no mercado coletas, até porque muitos têm buscado como alternativa para fretes que perderam o mercado envios o uso do serviço e até mesmo alguns outros estão sendo obrigados a entrar dentro do serviço, ia ser brabo, né? Mas entrar no serviço e fazer parte do serviço, certo? Infelizmente, a gente tem tido alguns problemas grandes quando a gente fala de mercado coletas e esses problemas já foram passados em chat, até mesmo para pessoas internas lá dentro, e a gente não tem tido uma grande solução quando se trata disso, tá certo? Eu vou elencar alguns problemas aqui. Primeiro que a embalagem excedente hoje ela é cobrada, então se você projetou mal ali o seu mês e não foi tão bom, você não conseguiu fazer o que você estava projetando, você vai pagar essa embalagem excedente, certo? Tem vários sellers aí que tem fitas a rodo, que são fitas que são produtos que vieram com defeito, que aparentemente não deveriam ter sido enviados aos sellers, mas foram enviados. E hoje, se você reclama, eles têm trocado essas fitas, não para todos, pelo que eu sei aí, mas eles têm feito a troca dessa fita por uma fita com qualidade melhor, né? Esse é um dos pontos. O outro ponto é que a taxa de insucesso de entrega tem sido muito alta. Parece, no meu ver, que as transportadoras ou têm um acordo de apenas ter uma entrega e não estão se esforçando para isso. Isso tem acontecido muito com Log, Total, diversas caixas voltando. E aí gera um outro problema. Por quê? No correio você sabe que ela está voltando, você tem ali o acompanhamento e tudo fica legalzinho, beleza? E normalmente você recebe de volta o que está voltando no correio. Agora, tem acontecido muito insucesso de entrega, aonde 40, 45 dias depois, essa caixa não retorna para o vendedor e o dinheiro já foi estornado para o comprador. Então você tem que ficar ligado, principalmente se o volume de venda aumentar, que parece bobeirinha, mas nós fizemos um levantamento em uma conta de R$60 mil de faturamento, certo? Em 2 meses já tinha R$3 mil de produto que estava voando aí, aguardando retornar e o comprador já estava com pagamento. Como que a gente fez esse levantamento, certo? Usando o IDERES, a gente buscou por transações canceladas, que são transações que o pagamento já foi devolvido para o comprador, e aí nós analisamos uma por uma essas transações para verificar o que tinha acontecido, se era realmente o produto que estava voltando ou não era, o que estava acontecendo. Então fiquem realmente ligados nessa situação, tá? Porque é muito complicado. Certo? Já aconteceram também situações de troca, aonde infelizmente a gente não teve uma solução muito boa, tá? Onde um certo produto foi enviado para um comprador e deveria ter sido enviado para outro comprador, e foi um erro na hora da segunda etiquetagem dos produtos. E aí o que aconteceu? O que recebeu o produto de menor valor, lógico, ele reclamou, e o que recebeu o produto de maior valor não reclamou, e até hoje esse dinheiro também não foi ressarcido. Então fiquem ligados, tá? O serviço traz vendas? Sim, tá? Tem tido muita gente tendo mais vendas. Mas ao mesmo tempo você aumenta muito, muito essa questão do insucesso de entrega, da questão do rastreamento, muitas encomendas não são rastreadas, e aí o cliente fica reclamando, às vezes demora 1, 2 dias para ter o rastreio, mesmo que não conte o atraso, porque hoje é bipado na hora da coleta, isso foi um problema que foi resolvido, mas como não tem o rastreio, o cliente começa a fritar você, tendo dúvidas e perguntas e mensagens. E um outro ponto, que eu já falei isso também lá dentro do Mercado Livre, é que se o serviço tem muita reclamação por insucesso de entrega, muita reclamação porque falta dados no rastreio, não deveria contar as reclamações contra o vendedor, não deveria contar as mediações contra o vendedor. E na contramão de tudo isso, o Mercado Livre, muito pelo contrário, como eu já soltei no vídeo do YouTube, tem trazido os percentuais cada vez mais para baixo. Então fiquem ligados nesse ponto, certo? Tá? Se vocês não estão satisfeitos, tentem sair do serviço. Eu sei que não está fácil sair do serviço, mas apontando esses problemas, não tem como você ser obrigado a utilizar um serviço que realmente hoje, dependendo do seller, tem dado prejuízo. Beleza? Então se liga aí. Esse problema, antes de ser trazido aqui, ele foi levado há uns 20 dias atrás, há mais de 20 dias atrás, para alguém de dentro do Mercado Livre, então não reclamem. A gente apontou o problema, não tivemos nenhuma solução e muito menos resposta sobre o que seria feito.
Então, a gente está aqui hoje online trazendo para você também. Para quem sabe, mais pessoas reclamando, mais pessoas apontando, a gente tem a solução decente para o seller. Já que do lado de lá o Meli tem cobrado muito do seller, tá? Então, do lado de cá a gente também tem que cobrar. Já que as pessoas estão sendo obrigadas a utilizar o serviço de coleta, então nós temos que cobrar por um bom serviço. Beleza? Certo? Continua adorando o Mercado Livre, continua sendo um excelente canal de venda, mas ao mesmo tempo a gente tem que tocar umas feridinhas de vez em quando, porque afinal nós somos cobrados como gente grande, eles têm que ser cobrados como gente grande do lado de lá, tá certo? Um grande abraço pra você, se você quiser deixar aí nos comentários, comenta aí o que tem acontecido com você, manda direct, vamos falando aí pra gente poder ir cada vez mais falando sobre isso. Um grande abraço e até mais.